fazendo o lançamento aí então da nossa nova moto aí. A Suzuki tá vindo no mercado com tudo, tá bom? Lançando aí hoje a GS XS 1000 e eu espero que todos gostem aí. É um segmento bacana no mercado. A Suzuki precisava ter entrado nesse mercado. Eu espero que todo mundo goste. São só 145 cavalos de potência para deixar todo mundo contente, né? Então vamos lá, né? Vamos mostrar pra galera aí, ó. A bichinha.